Uma dica bem rápida aí sobre um defeito bem comum no leitor do Play 2 Slim ou Fat, que ele vai correndo e não para. Tem muita gente que diz que é o cabo flat, mas na verdade o defeito está relacionado a essa chave aqui, ó. Com o multímetro fazendo um teste de continuidade, se pressionar e não der um curto, não aparecer no multímetro como curto, é sinal que essa chave está com defeito, porque a função dela é exatamente isso. Ela chega até aqui o final, que ela é pressionada e dá um curto. No caso, essa daqui ela está com defeito, então o leitor fica correndo sempre. Então quem gostou da dica aí, deixa um like. E se gostar do conteúdo, se inscreve no canal.